Boa tarde, sejam bem-vindos ao segundo episódio do É Preciso Ter. O primeiro episódio correu absolutamente bem e espero bem que este segundo e os próximos também corram bem. Portanto, obrigado a tu que estás aí. Vamos começar mais um É Preciso Ter para este programa. Bora lá! Ora, muito bem, agora estamos à procura de algo diferente para este mês de dezembro, antes de acabar o ano, e já estamos a pensar no Natal. O Natal já está a chegar, já está aí à porta, portanto já faltou mais. E agora sim, vamos ver vídeos para este Natal, para a tua família que foi vacinada. Vamos ver assim vídeos do estilo de Feliz Natal, hein? Aquele Natal, hein? Vamos lá ver. Caso eu ainda não tinha dito hoje, passo agora a informação a dizer. Já temos o e-mail aberto para vocês enviarem os vossos vídeos para cá e serem felizes. Luís Martins Oficial com 2Fs @gmail.com. Não se podem esquecer desse e-mail para vocês mandarem os vossos vídeos para cá. Portanto, mandem os vossos vídeos para cá, eles vão passar aqui com muito furor. E portanto, vamos já ir ao primeiro da semana que venceu, que foi o desta semana. Vamos lá, eu acho que merece 5 estrelas. Dude.
is gonna jump in. I'm gonna jump in too. She goes. We can make that a hot tub in the winter. E que tal? Gostam assim do nosso conteúdo? Se gostam, deixem o vosso like, partilhem, comentem e voltamos no próximo sábado para mais um... coisa. Até lá, beijinhos e fiquem bem e nós vamos dançar. E deixa sentir o gosto. Ter o teu gostinho em mim, fazer do teu pecado. Vai ferver teu mundo em mim. Deixa eu sentir o teu corpo suar. Quando estás colado em mim, sentir o teu beijo durar. Ter o teu gostinho em mim, fazer-te o corpo durar. Vai ferver teu mundo.